Ora, bem-vindos pessoal a mais um vídeo de Toy Story 1 para Mega Drive. Vamos dar continuação aqui então à história. Vou pôr aqui a password. Ora então, a password é 5 4 1 5 2. E vamos dar então aqui continuação à história. Não, não consigo subir para aqui. Estaleja. Ok, solta aqui por cima. Consigo fazer alguma coisa aqui? Não. Ok. Au! Com muita calma, com um jeitinho. Ai! Já está. Au! O que é que eu faço em relação a isto? Não posso fazer nada, só se fizer assim. Ok, já percebi como é que isto é. Bora lá então. Dessa vez não resultou. Calma. Levantei-me demasiado cedo. Já me dava era um checkpointinho. Epá, vou ter que fazer tudo outra vez. Ai ai. Com calma, com muita paciência. Não. Não sei se isto tem um timing ou não. Oh, mesmo na altura certa. Ah, não estava com atenção. Ah pá, apanhou-me ao meio das moedas. É o que dá a ser guloso.
para saltar em relação a isto. Tenho demasiado cedo. Epá, que chatice. Pronto, já consegui passar o nível. Tenho que esperar. Ah, falhei. Calma, esperar. Ah, filha da mãe. Ai, com calma. Estava à espera de um percurso diferente. Voltou.
está feito. Salta para aqui, salta para aqui. Não tenho nada para este lado, salto para aqui. Então, ah, iha, ok. Então, não posso subir para ali porque... Tá, meu, sobe. Não, aqui nada te extrapõe, não. Cabo da Alice. Quando chegar lá acima já não tenho vida. Como é que eu passo isto? Eu levo sempre no focinho. Então, nem me tocou. Ah!
Vamos lá então a outro nível. O que é que eu faço a isto? Estou a jogar Doom ou Wolfenstein. Ok, já percebi o conceito. É engraçado que este jogo explora alguns estilos de jogos. Em princípio, deve dar tempo para fazer isto tudo, né? Tenho mais de 100 segundos. Cheira-me que o último não vai ser fácil de agarrar, não. Espera aí. Vou mexer no ouvido. Trinta segundos, já não consigo. Não há uma maneira de aumentar os segundos. Oh, estúpido, tinha aqui mais perto. Onde é que estão os últimos três? Ora então, vamos lá, já percebi o conceito. Aqui acho que já não há mais nenhum. Posso agarrar em mais do que um? Não posso. Por isso vou ter que ir agarrar no outro outra vez.
que é uma destas portas. Fogo. Aqui não há mais nenhuma porta, por isso o outro tem que estar alguns ali para aquele lado. Tem que haver mais uma porta para aqui alguns. Ali foi de onde eu vim. Então, onde é que está o outro? Sim, vamos dar game over, pá. É grande a mentira, meu. Então, onde é que está o último? O que é que eu me esqueci? Estava aqui o outro. Pronto, agora já consigo safar-me de certeza. Fazer isto outra vez, que não deve fazer mal nenhum fazer assim. Este volta atrás e o outro já me mete ali à frente, que assim pouco tempo. Só faltam os últimos três. Ok. Os últimos dois estão ali ao lado. Só falta um, com 80 segundos a sobrar para já. Ora lá. Já está. Vamos lá tentar o boss.
só falta uma moeda. Porra, estava a ver que não. Isso é meu, pá. Agora vamos lá então guardar aqui a password. Este é o quarto do Cid. Isso não está fácil. Não consigo apanhar nada ali. Vai, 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 vai. Já não consegui. Ok, já estou de volta aqui ao checkpoint. Cagar para aquele chapéu que estava ali atrás, seguir em frente. Então. Caga nisso. Mais um checkpoint. Então, isso quer significa que eu passei o nível? Então. Não posso fazer nada, meu. Ok, já estou aqui de volta no terceiro checkpoint. Ok, só posso ir para trás e para a frente. Filho da mãe vai me queimar outra vez. Raios parte ao Cid.
se não querem dar mais devagar. Ai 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 ai, anda lá rápido. Está aqui mais uma taça de cereais. Então, mas quantas taças de cereais é que o homem tem no quarto, pá? Pronto, passei a nível. Finalmente. Sei que é aqui um Tarzan. Não sei se é para vir para baixo. Está aqui um checkpointzinho. Motherfucker. Ok, já estou aqui de volta ao checkpoint. Deixa eu ver o que é que eu tenho aqui para a frente. Depois, mais obstáculos. Olha lá, sacana. Faz o que eu te estou a mandar, meu. Faz parte destes saltos marados, meu. Hugo. Paciência nenhuma, meu. Para aqui. Deve estar a brincar comigo. Pronto, mais um checkpoint ao menos, só que isso não vai servir de nada. Ok, já estou aqui de volta.
shots aqui, pá. Estes saltos aqui todos marados. Não cabe de mim. Tá, sócio. Tava difícil. Não gosto muito destes tipos de níveis assim. Não é justo quando vem por trás. E era suposto ver como. Não gosto muito destes níveis assim. Verás. Mais um nível de corrida. Ah, não toquei no checkpoint. Anda merda. Também não faz muita diferença, já estou quase a morrer. Ah! Se podia me dar mais umas vidas extra. Vai mamar na quinta pata do cavalo. Toma, chupa fogo.
vá saber. Passwords. Era sem tempo. Isto é uma coisa que posso apanhar e devo. Falhei. Nível até não parece ser muito difícil até agora. Olha aí. Estou a jogar Mario Kart. Epa, já estou há algum tempo sem tocar em energia. Consegui? Consegui. Vou dar pipa antes. Ei, pipa antes. Tá lá, sócio. Devia haver aqui uma coisinha para indicar, né? Eu não sei se estou a ir para o caminho certo ou não. Estou? É o caminho certo? É. Já o último nível. É mais um nível de corrida. Ah! Ah, ok. Vamos lá então ao último nível. Depois disto o nível, o filme depois acaba, que é quando eles entram para o carro do Andy. E acaba tudo bem. Não sei que eles queiram inventar mais alguma coisa. Nem lhe toquei nada. Supostamente deve ser o caminhão da
Deve ser o caminhão das mudanças este. Ora, tens que me dar mais ecrã para trabalhar. Já estás. Ouças. Será que é os créditos finais agora? E pronto, está completado. Mais um jogo para a lista completado. Espero que tenham gostado. Eu já cheguei a publicar um vídeo a perguntar o que é que vocês queriam que eu jogasse dentro da minha coleção. Por isso, espero que tenham gostado desta minissérie. Apesar do vídeo agora ser longo. Fiquem bem, um abraço e até à próxima.